Boa tarde a todos. Boa tarde, pessoal. Ah, pô, que isso? Muito fraco. Bem, em nome da organização da SET 2018, em nome dos nossos patrocinadores diamante, ITShare e Accenture Applied Intelligence, eu gostaria de apresentar o nosso próximo palestrante, o Eric Galani Maziero. Ele é bacharel, tem bacharelado, mestrado e doutorado em Ciência da Computação pela Universidade de São Paulo. Ele é pesquisador da área de inteligência artificial, com especialidade em processamento de linguagem natural desde 2006. Ele está empenhado na pesquisa acadêmica com temas relacionados ao nível semântico discursivo, com o uso de técnicas de aprendizado automático, com grande interesse em aprendizado semi-supervisionado sem fim. Ele vai explicar isso tudo para vocês hoje. Não se preocupe, viu? Por 2 anos ele foi pesquisador da B2W, que é uma multinacional, ligada às empresas americanas, às lojas americanas. Trabalhou com processamento de língua natural nessa empresa durante esses 2 anos. Fez parte do doutorado dele na Universidade de Toronto. Hoje a gente tem o prazer de tê-lo aqui como colega do departamento, no Departamento de Ciências da Computação. E de forma mais particular, fizemos algoritmos e estrutura de dados no mestrado junto. Então, hoje é um grande prazer anunciá-lo como palestrante aqui da SET. Eric, muito obrigado. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Bom, então, obrigado pela apresentação. Obrigado também pela oportunidade, professor Myron e equipe da SET. Para mim é um enorme prazer, inclusive, para conhecer vocês melhor e vocês me conhecerem também, porque eu estou há 5 meses aqui no DCC. Então, é legal a gente se conhecer, vocês saberem o que eu pesquiso, etc. Isso pode facilitar em futuras parcerias, conversas, etc. Então, o título da palestra, vocês já viram, é Está me entendendo? As máquinas também. Na realidade, é um pouco audacioso esse título, porque dizer que as máquinas nos entendem como você e eu nos entendemos, utilizando a linguagem, é um pouco querer demais, Mas a gente vai ver como que está o estado da arte das máquinas entendendo a linguagem natural, a linguagem humana, tá? Então, talvez seria dispensável este slide aqui, mas é só uma biografia bem rapidinha. O professor Mário já reduziu, já sumarizou isso naquelas palavras, mas em 2005 comecei a graduação lá na Universidade de São Paulo, fiz o mestrado e doutorado. Mestrado comecei em 2009, 2012 o doutorado. E durante a minha graduação fiz duas iniciações científicas, todas elas trabalhando com o processamento da linguagem natural. Então, desde 2006 foi me apresentada essa área, uma área relativamente bem nova na época. E aí, quer trabalhar na área de processamento de linguagens naturais? O meu orientador, que foi orientador por 12 anos, me perguntou. Aí eu aceitei o desafio, nem sabia o que que era, mas comecei a trabalhar, me interessei bastante e nunca mais saí dessa área do processamento da linguagem natural. E atualmente tenho pesquisado bastante com como desenvolver as tarefas de PLN utilizando aprendizado de máquina. Bom, durante o doutorado, que foi um período de 4 anos, eu tive um estágio lá no exterior, em que eu pude pesquisar um pouquinho mais essa questão do aprendizado semi-supervisionado. Quem aqui conhece de PLN? PLN. Conhecem, tem uma noção, pelo menos. Aprendizado de máquina, quem aqui tem conhecimento? Então, vocês devem ter uma ideia do que é o aprendizado, o paradigma supervisionado, semi-supervisionado. Então, nesse estágio, eu tive a oportunidade de pesquisar um pouquinho no paradigma semi-supervisionado e ver as potencialidades dessa abordagem para desenvolver tarefas do processamento da linguagem natural. Bom, aí eu terminei o doutorado, fui trabalhar na indústria, no meio privado. Foi uma experiência técnica incrível, porque na academia a gente está acostumado a fazer pesquisa e nem sempre a gente tem aquele rigor técnico. Colocar as coisas no GitHub, fazer tudo bem documentado, pensar em performance, pensar em características técnicas que tornam o software pronto para ir para uma linha de produção. Então, até 2016 eu não tinha essa ideia de desenvolvimento. E aí, naqueles 2 anos que eu passei na B2W, que é a maior empresa de e-commerce da América Latina, eu pude ter esse fazer uma como se fosse uma especialização e aprender muitas coisas técnicas legais. Aí, em 2018, no comecinho desse ano,
Um dia depois do meu filhinho ter nascido, eu recebi a notícia que eu tinha sido chamado aqui para a UFLA. E eu falei, opa, que legal, vou lá para Lavras, uma cidade bem tranquila, vou ter mais tempo com meu filho, ao invés de passar 12, 13 horas longe de casa, eu posso gastar 5 minutos para voltar do trabalho para casa, né? Então, estou muito feliz de estar aqui em Lavras, muito feliz de poder compartilhar com vocês tudo aquilo que eu aprendi, todo esse conhecimento, etc. Ok? Depois a gente vai ter um período no final para dúvidas, vocês podem tirar dúvidas de algumas coisas. Bom, vamos lá então. Processamento da linguagem natural. Antes de nós entrarmos especificamente nesse tópico e explicarmos cada uma das facetas do processamento da linguagem natural, é interessante nós pensarmos sobre as capacidades cognitivas que nós, como seres humanos, temos. Porque o ideal, o objetivo máximo do processamento da linguagem natural é fazer com que o computador tenha a capacidade cognitiva que nós temos para interpretar a língua natural. Eu garanto para vocês que, dentre todas as palavras que eu falei desde o começo da minha apresentação até agora, vocês nunca ouviram as mesmas palavras nesta mesma ordem, com essa mesma entonação. Eu garanto para vocês. A probabilidade é irrisória, quase que inexistente, que vocês ouviram essas mesmas palavras. No entanto, eu garanto que vocês entenderam boa parte do que foi dito. As máquinas, no entanto, não têm essa capacidade de generalização, não têm essa capacidade cognitiva que nós temos no entendimento da linguagem natural. Então, o objetivo da área do processamento da linguagem natural é exatamente tentar capacitar as máquinas para que elas tenham tal habilidade como nós temos. Mais uma vez, eu uso o adjetivo. Isso é muito audacioso, porque é um objetivo muito alto, quase que inalcançável. Mas quem sabe o dia a gente chega lá. A gente vai ver algumas evoluções de algumas tarefas do processamento da linguagem natural, que em 1954, por exemplo, eram intangíveis, e hoje é uma coisa que todo mundo tem na palma da mão. Daqui a pouquinho eu mostro para vocês a respeito disso. Mas, bom, o nosso cérebro, o nosso intelecto, ele tem várias capacidades. Por exemplo, nós temos a capacidade da percepção. Com os nossos 5 sentidos, nós temos a percepção do que está ao nosso redor. Eu consigo tocar, pegar, manipular, eu consigo ver. Dizem que uma imagem diz mais do que 1000 palavras. Eu consigo ouvir, eu consigo falar. E aí, inclusive, tenho a degustação, o olfato. São vários sentidos que me permitem conceber o mundo ao meu redor. E, dentre tantos estímulos, nós temos a capacidade também de colocar a nossa atenção em determinado estímulo. Por exemplo, aqui, vocês estão tendo o tato do ar-condicionado ou alguns do calor, dependendo da região que estão aqui, mas você não está nem aí para isso, né? Nem está percebendo a temperatura do ambiente. Você está focado no seu sentido de audição e visão para tentar entender o que eu estou falando. Nós temos essa capacidade cognitiva de colocar uma atenção, de colocar o foco em algum estímulo que nós estamos recebendo. E a linguagem é outra capacidade cognitiva fenomenal dos seres humanos. Porque nós temos a capacidade de passar experiências anteriores e aquele que está ouvindo o que eu estou falando pode recuperar lá na sua memória alguma experiência semelhante que ele tenha vivido e trazer à tona aquela experiência, trazer à tona aquilo que eu estou falando como uma vivência. Então, eu estou expondo várias coisas aqui, alguém já deve ter ouvido dizer alguma coisa a respeito ou não, mas consegue buscar lá na memória alguma coisa correlacionada e assim entender melhor que está sendo dito. E aí nós também temos uma outra capacidade cognitiva que é destrinchada em várias outras, que é a capacidade de, dado todos esses estímulos, memória, percepção, linguagem, fazer o planejamento e executar alguma coisa. Dado uns estímulos exteriores, eu propor uma solução e imediatamente entrar em ação. Num ambiente de perigo, eu consigo rapidamente tomar uma solução para sair daquele perigo. Então, vejam, o cérebro humano é fenomenal, né? Mais uma vez, use esse adjetivo. Então, nós temos todas essas capacidades, tem várias, inclusive, outras capacidades que outros autores colocam, mas eu foquei nessas 5, e o foco da nossa palestra hoje é entender como que nós poderíamos fazer as máquinas obterem certo nível de capacidade cognitiva no tratamento da linguagem. Ok? Bom, uma outra definição, dada por Denison e Bergen, é que a linguagem é uma capacidade cognitiva humana. Outros seres humanos têm capacidade cognitiva da linguagem? Ou melhor, seres humanos não, né? Outros seres humanos fora desse auditório? Obviamente que sim. Mas outros seres vivos têm capacidade de comunicação? Tem. Mas a linguagem natural é um termo específico para o ser humano.
porque ele é tão complexo. Veja a definição. É um conjunto de processos criativos. Olha que interessante. Como eu disse, vocês nunca ouviram essa sequência de palavras desde que eu comecei até agora. Na sua vida, nunca ouviram. Mas eu pude criar e passar um determinado conhecimento para vocês. Todos os outros palestrantes também fizeram o mesmo processo criativo. E eles nos permitem organizar e dar forma às nossas experiências. Ou seja, tudo aquilo que eu vivenciei, estudei, aprendi, pratiquei, eu estou passando aqui para vocês de uma forma criativa, utilizando a linguagem. Isso é linguagem natural. E olha que interessante, a gente tem essa capacidade e às vezes não se percebe de tão interessante que ela é. Bom, e aí, de acordo com os autores, ela é significativa por evocar lembranças passadas, de experiências passadas, e dar novas formas a elas. Ou seja, tudo que eu aprendi, eu não vou pegar exatamente o que eu aprendi e simplesmente fazer um coach para vocês. Não, eu vou dar nova forma àquilo. Eu vou tentar contextualizar ao seu conhecimento. Eu vou tentar motivar vocês que aquilo é legal. Eu vou tentar trazer ao contexto de vocês para que vocês consigam aprender. Então, a linguagem é isso. E aí, para finalizar, trata-se de um sistema adaptativo e complexo com o qual concebemos e categorizamos a realidade. Outra coisa muito interessante. A linguagem, ela é viva, ela é dinâmica. A língua portuguesa, por exemplo, de 5 décadas atrás, se vocês tivessem uma pessoa daquela época falando aqui, vocês teriam eu estaria utilizando outros pronomes. Por exemplo, vocês eu não estaria utilizando aqui. Então, uma linguagem, ela é dinâmica, ela vai se moldando no decorrer do tempo, tá bom? Então, essa aqui é uma definição da linguagem natural para vocês entenderem quão desafiador é a área do processamento da linguagem natural. Aí eu quero que vocês leiam esse texto e pensem no processo de interpretação desse texto aqui. O que vocês estão utilizando para ler esse texto? Vou ler com vocês. Ó. Quantas vezes você imaginou largar tudo e viajar? O casal Renato Cassácio, de 33 anos, e Natália Mourão, de 27, decidiu realizar este sonho e vive a aventura há 1 ano. Munidos de bicicletas, a dupla partiu de Valinhos, São Paulo, em agosto de 2017, e 3 mil quilômetros depois, se aproxima da Chapada dos Veadeiros, em Goiás. E aí, quando você lê esse texto, o que você usou para entender? Quais sensações isso trouxe para vocês? Quem aqui já andou de bicicleta? Todo mundo, né? Imagina. E quem aqui nunca andou de bicicleta? Ok, ninguém... Ah, já... Não, pensei que você não ia ter... Mas você imaginou como é andar de bicicleta? Porque você já viu outras pessoas andarem. Mas veja, experiências anteriores, a linguagem natural, ela traz isso, ela possibilita isso. É uma reportagem que eu tirei, eu acho que foi num domingo, do G1, reportando a experiência de um casal que decidiu largar tudo na vida, pegar uma bicicleta e viajar pelo Brasil. Olha que coisa corajosa, interessante, e que vocês entenderam o que foi dito nessa sentença, duas sentenças. Vocês entenderam porque vocês têm experiência a respeito disso. Vocês podem pensar, o que seria de mim largar meus estudos para viajar ao Brasil? Outra, pegando uma bicicleta. Eu gosto de andar de bicicleta, eu não gosto de andar de bicicleta. Então, todas essas coisas, todas essas experiências estão relacionadas no processamento da linguagem natural, e que nós, seres humanos, fazemos isso sem o menor esforço. Hiper, hiper simples. Ok? Muito bem. Deixa eu passar aqui. Deixa eu voltar um pouquinho. Isso. Só que olha só que interessante. Nesse texto, a gente não teve muitos fenômenos linguísticos desafiadores. Foi muito simples de vocês interpretarem. É literalmente um casal que decidiu largar tudo, pegar uma bicicleta e andar pelo Brasil. Mas existem outros fenômenos na língua natural que tornam o entendimento de muitas sentenças, muitas proposições da língua, um tanto quanto desafiadores, inclusive para os seres humanos. Olha só, imagina um dia chuvoso como esse e uma pessoa dizendo, está um belo dia para passear com os cães. Se você simplesmente lesse essa sentença sem ter esse estímulo visual, você pensaria que a pessoa está olhando para um céu azul, uma grama verde e o cachorrinho do lado com o rabinho abanando, falando, vamos passear. Mas não, quando vocês olham para aquilo, vocês identificam que tem alguma inconsistência aí. Será que é realmente um dia legal para passear, um dia chuvoso como esse? E aí vocês identificam que a pessoa, na realidade, utilizou um fenômeno linguístico chamado de ironia. Ora, se é às vezes difícil para eu entender isso, como que o computador vai entender? Um outro fenômeno, sarcasmo. Olhem só, sua maquiagem está linda, mas o seu rosto é bem mais. Por favor, tire essa maquiagem. Né? Veja, se eu também não tivesse a visualização dessa imagem, seria muito difícil de perceber o que o autor está querendo dizer.
é o sarcasmo, que tem as suas diferenças com relação à ironia. Ironia você coloca uma contradição explícita. O sarcasmo é quando você tem ali alguma coisa para, digamos, pegar no pé da pessoa com quem você está aplicando aquele sarcasmo, né? Então, veja, é muito desafiador para um computador entender isso, dado que para nós, às vezes, não é tão fácil. Ok? Alguma das meninas se maquiariam desse jeito? Se sim, então seria muito difícil entender mesmo essa linguagem. Outra coisa, a subjetividade. Considere esse texto de Cecília Meirelles. Ó. Eu não tinha esse rosto de hoje assim calmo, assim triste, assim magro, nem estes olhos tão vazios, nem o lábio amargo. Vou pular aqui para ser rápido. Eu não dei por esta mudança, tão simples, tão certa, tão fácil. Em que espelho ficou perdida a minha face? É literal esse texto? Ou literário? Veja, é um texto que eu não consigo interpretá-lo de forma literal. Eu não, imagina, como que eu vou perder a minha face no espelho? Eu vou lá no espelho, olho, quando eu vou para o outro, estou sem rosto, eu volto, pego de volta. Não é literal. Então, para um computador também entender esse fenômeno, não é fácil. A subjetividade é algo inerente da língua, que também não é fácil de um computador entender. Outra coisa, ambiguidade, fenômeno. Olha esse texto, a mãe pediu à filha que arrumasse o seu quarto. Qual quarto? O quarto da mãe ou o quarto da filha? E aí, alguém pode afirmar com 100% de certeza de quem é o quarto? Nem eu. Se nós não tivermos mais noções a respeito do contexto da fala, não tem como. O seu quarto, essa parte, esse sintagma, eu poderia acoplar ele a vários outros determinantes ali, a vários outros subjetivos. Então, olhando assim, eu não consigo resolver essa ambiguidade. Uma outra coisa, a moça reconheceu a amiga frequentando a academia. Quem estava frequentando a academia? As duas? Só a moça? Só a amiga? Também não tenho como afirmar com 100% de certeza quem estava frequentando a academia. A criança feliz foi ao parque. E aí? Ela ficou feliz porque foi ao parque? Ou ela estava feliz antes de ir ao parque? É um outro tipo de ambiguidade também. Daqui a pouco a gente vai ver que essa ambiguidade ela está no nível sintático ou no nível semântico da língua. Daqui a pouco a gente entende sobre isso. Mas veja, é um desafio para nós interpretarmos isso. E em alguns casos, intransponível. Mas, e para as máquinas também. E aí a gente tem algumas técnicas para resolver esse tipo de fenômeno. Viram? E aí, motivei vocês que a linguagem natural é fácil ao mesmo tempo difícil? A gente está aqui conversando com ela, usando ela. Se não fosse ela, eu estaria fazendo um monte de sinais aqui, sem sucesso, porque eu não conheço de Libras. Mas vocês estão entendendo tudo que eu estou falando. E eu estou procurando não utilizar nenhum desses fenômenos da língua. Não estou sendo irônico, nem sarcástico, nem utilizando subjetividade ou ambiguidade. Então, vocês estão entendendo perfeitamente. Mas a linguagem tem esses fenômenos que torna o seu processamento um tanto quanto difícil. Bom, e aí, então, vamos falar especificamente sobre o processamento da linguagem natural. Até agora, então, eu dei um panorama do que é a linguagem natural, mostrando as dificuldades, a capacidade que nós temos. E agora, vamos falar especificamente sobre a área. Bom, é uma área da computação, cujo objetivo é realizar a interpretação e a geração de textos em linguagem natural. Linguagem natural já definimos, e o objetivo da área é fazer com que o computador tenha a capacidade de interpretar e também de gerar texto. É muito mais fácil fazer o computador interpretar um texto do que gerar um texto. Já imaginaram? Vocês vão perceber mais para frente. A linguagem natural também ela é um meio utilizado para comunicação entre humanos. O português, o inglês, o mandarim são exemplos de linguagem natural. Essas também são linguagens naturais, como eu já disse. Né? Os animais, eles têm o seu conjunto de símbolos que eles exprimem de uma maneira sonora ou audiovisual, às vezes utilizando também a visão, os símbolos, etc. É uma linguagem natural também. Mas a linguagem natural que nós estamos tratando hoje é dos seres humanos. Bom, uma outra comparação que eu quero traçar com vocês é a linguagem de programação. Quem aqui já fez compiladores? Quem é de BCC e fez compiladores? Uma parte. Quem é do SI não faz, né? Compiladores. Ok, mas vocês já devem ter ouvido falar alguma coisa ou pelo menos utilizado algum compilador para compilar os seus programas. Então, vocês devem ter uma noção disso. Mas se eu quisesse utilizar a linguagem Python para falar para o computador jogar na tela um número de 1 a 4, por exemplo, eu poderia escrever isso de várias formas.
Por exemplo, utilizando esse código, ou utilizando esse código, aqui eu peço para ele gerar um intervalo, aqui eu dou um intervalo explicitamente utilizando uma estrutura de dados que é a lista, aqui eu já não uso mais essa sintaxe que é o for, eu uso um while, no estilo de um repeat, que não tem na linguagem Python, e aqui eu uso um while num outro estilo diferente do que eu usei aqui. Todas essas formas de dizer para o computador, eu quero que vocês escrevam um número de 1, que o computador escreva um número de 1 a 4, não tem ambiguidade, não tem subjetividade, muito menos ironia ou sarcasmo. E existem inúmeras formas de eu escrever, falar para o computador escrever os números de 1 a 4. Mas todas elas, um compilador vai conseguir entender. Agora, quem aqui da plateia poderia falar em linguagem natural aí, para eu escrever aqui na lousa, que está atrás desse cartaz aqui, escreva um número de 1 a 4. Vai lá, quem pode falar? É simples. Vai lá, você. Ah, tá. Fala para eu escrever. Como você daria a ordem para eu escrever? 1, 2, 3, 4. E você, Lucas? 1, 2, 3. Certo. É, você foi enviesado pela resposta dele, né? Mas veja, cada um de vocês poderia também dizer em linguagem natural, por favor, palestrante, escreve aí o número de 1 a 4. Ou então enumere os números de 1 a 4. Tem inúmeras formas de fazer isso. Bom, a questão é, utilizando uma linguagem de programação, o computador consegue identificar e fazer aquilo sem nenhuma dúvida. Por quê? Porque quando um compilador de uma linguagem de programação, ela executa passos que, inclusive, são bem semelhantes aos passos que o processamento da linguagem natural executa. Análise léxica, análise sintática, análise semântica e, por fim, a geração de código. A gente não faz a geração de código, mas gera uma certa representação daquilo que está sendo dito para nós. Mas nós fazemos em nossa mente, o processamento da linguagem natural faz no computador, análise léxica, sintática, semântica. E, numa linguagem de programação, a gente tem isso explícito na gramática da linguagem. Então, por exemplo, se vocês forem no endereço que eu acabei cobrindo aqui, você tem a gramática que rege a linguagem do Python. Então, tudo que vocês podem escrever em Python, exatamente tudo, está regulado naquela gramática. O que vai diferenciar? A quantidade de códigos que você vai concatenar e o nome dos identificadores que você vai definir. Você pode definir inúmeros identificadores, você pode gerar código em várias ordens, mas tudo está regulado nessa gramática. Ela não tem nenhum desses fenômenos linguísticos da linguagem natural que eu coloquei para vocês. Inclusive, quem já estudou a gramática viu que tem algumas gramáticas que, por exemplo, não pode ter recursão à esquerda. Não pode ter ambiguidade. Né? Tem que ser sem ambiguidade, tem que ser objetivo, etc. Então, essa é uma característica da linguagem de programação. Então, por que a gente não se comunica com o computador usando linguagem de programação? Não seria mais fácil? Quem aqui usa o Google Assistant, a Siri? Será que alguém tem aqui o Windows Phone? Eu acho que não, né? Para usar a Cortana. Mas vocês usam esses softwares, esses assistentes virtuais, vocês não falam utilizando uma linguagem de programação. Porque é difícil, é complicado, você não vai lembrar disso na hora. Até mesmo você fazendo um programa, você escreve lá no compilador e tem um monte de erros que vão surgindo. Quem aqui já escreveu um código de 500 linhas e nunca tomou um erro de cara? Quase impossível, né? Você escreve lá um monte de código, manda compilar ou manda interpretar, vai surgindo aquele monte de erros, você vai corrigindo. Então, usar a linguagem de programação, uma linguagem de programação, para se comunicar com o computador é inviável, é impraticável. Por isso que nós objetivamos tanto que o PLN evolua para nós podermos usar essa linguagem para se comunicar com as máquinas. Caso contrário, por que teríamos interesse em desenvolver tanto o PLN? Senão para que as máquinas tenham essa versatilidade de comunicação. Possa ler aquilo que eu escrevi, possa ler os documentos na web e possa me ouvir em determinados momentos e executar exatamente aquilo que eu estou dizendo para eles. Tá bom? Então, vocês entenderam? A linguagem de programação é uma forma de se comunicar, mas ela é muito restrita. Ela não tem aqueles fenômenos que eu disse para vocês. Bom, saindo das linguagens lá dos animais, que a gente considerou rapidamente, esquecendo a linguagem de programação, que é as máquinas que a gente usa para fazer os nossos softwares, agora a gente vai considerar cada um dos passos do processamento da linguagem natural. Então, quem nunca ouviu falar da área de PLN, agora, propriamente dito, nós vamos entrar aqui nos níveis de análise, em quais as áreas que a gente faz os processamentos da linguagem natural. E esses níveis, como eu já coloquei ali do compilador, é bem parecido com o compilador. A parte da fonologia, morfologia, aí vem a sintaxe, a semântica e o discurso. Essa aqui é uma abordagem clássica do PLN. As coisas estão mudando. Agora, de décadas para cá, o PLN era tratado como caixas assim.
Ah, você trabalha em quê? Em PLN? Ah, eu trabalho com o nível da morfologia. Você conhece alguma coisa de sintaxe? Ah, bem pouquinho. Você trabalha com o quê? Ah, eu trabalho com semântica. E de discurso, você conhece? Ah, bem pouco. Veja, os pesquisadores da área de PLN, numa abordagem mais clássica, tinham especialidades em cada uma dessas. Tanto é que até eu fui enviesado na descrição que o professor Myron leu, que eu trabalho no nível semântico discursivo, que é aqueles dois lá do final. Mas o nível semântico discursivo, eles não existem se eu não tiver uma morfologia e uma sintaxe bem feita. Então a gente vai ver cada um desses níveis agora. E tratando individualmente de cada um deles, tem o seu valor, obviamente. Eu disse que as coisas estão mudando no PLN, porque a gente está considerando todos esses níveis numa tacada só. Principalmente com o advento das redes neurais, do deep learning, mais especificamente, de várias arquiteturas para o PLN, isso aqui tem sido abordado, numa tacada só. Mas a abordagem isolada de cada um desses níveis de análise tem o seu valor. Por exemplo, para eu responder perguntas como o quê? Por quê? Quem? De que forma? Onde? Quando? Níveis isolados deste, interpretando um texto que eu tenha fornecido, eles são capazes de fornecer. Então, por exemplo, um assistente virtual que eu uso no Google Assistant, por exemplo, você pergunta lá, quem foi o presidente do Brasil em tal ano? Ele vai lá e te responde. Se você perguntar quantos anos ele tinha quando ele morreu, ele vai te responder porque ele ainda considera um contexto. Veja, utilizando informações desses níveis, é possível tratar questões como essa. Agora, questões mais complicadas, diálogos mais complicados, é bem mais difícil e vocês vão ver por quê. Bom, então vamos lá, pessoal. Fonologia. A fonologia é um dos níveis mais básicos do processamento da linguagem natural. É o estudo dos sons da voz. Já ouviram falar de fonemas? O fonema é a menor unidade de som da linguagem natural. Então, geralmente um fonema ele pode equivaler a uma letra ou a uma sílaba. A gente conhece quem aqui nunca fez divisão silábica na escola, né? Já foram naquelas escolas infantis que tem lá na parede? Bá, bê, bi, bó, bu. E aí você vai formando, pegando sílabas e formando as palavras. Bom, isso não é fonemas, isso não é assunto da fonologia. A fonologia ela é um pouco mais granular. Ela se preocupa com cada uma das menores unidades de som que a gente junta de forma tão automática para produzir a linguagem. E ela é útil ao speech recognition, ao reconhecimento de fala. Esse tipo de estudo ele é muito útil para essa parte do PLN. Digamos que o speech recognition é uma área que está bem avançada, bem desenvolvida, principalmente para o inglês, para a língua inglesa. Uma outra observação aqui, pessoal, é que quem aqui trabalha com processamento de imagens? O cenário é pior que imaginava, né? Processamento da linguagem natural, alguém trabalha aqui, pelo menos mexe alguma coisa correlacionada. Eu sei que o professor Denilson mexe com alguma coisa, né? A professora Paula. Mas com processamento de imagens, então, ninguém aqui trabalha? Não? Ok. Mas vejam, o processamento de imagens, ele está engatinhando até o momento. Tem coisas fenomenais que eu vou mostrar daqui a pouco, mas o processamento o speech recognition, que é você falar e o computador transcrever o seu texto, está um tanto quanto bem avançado. Tem uma competição mundial, que é para a língua inglesa, os benchmarks são para a língua inglesa, que existem sistemas de reconhecimento de voz que são melhores do que os próprios seres humanos, se imaginar? Toda a linguagem, todo som, ele é produzido em formas de ondas sonoras. Qualquer movimento qualquer objeto material que se movimenta, produz um som. E no caso das nossas cordas vocais, a gente consegue modular esse som para produzir a linguagem, que a gente entende como linguagem natural. Essa área está muito bem desenvolvida. Só que só a fonologia não daria em nada. Ou melhor, resolveria uma pequena parcela do speech recognition. É necessário também um modelo de língua. Por exemplo, olha só, ele falou que vai. Ou se a gente está aqui em Minas, podia ser. Ele falou vai. Não parece finalzinho? Ele falou que vai. Falou que vai. Né? Então tá, quem é mineiro aqui? O Myron, fala essas duas frases aqui, bem mineiras. Ele falou que vai, ele falou why. E aí, tem alguma dúvida? Bom, veja, se principalmente nesse final tivesse ali algum ruído, um carro passou, a moto passou na rua, e aí, o que o sistema vai interpretar? Ele pegou bem até, ele falou o quê? Ou ele falou, e aí o que foi o final? Bom, o modelo de língua, ele coloca em termos probabilísticos qual que é a probabilidade de uma palavra
dada a palavra anterior. O modelo de língua, considerado um bigrama, ele considera a palavra e a palavra anterior. Se eu quero um modelo um pouco mais sofisticado, poderia usar um modelo de língua de trigrama. Ele pega a probabilidade de uma determinada palavra, dadas duas palavras anteriores e assim por diante. Então vejam, a fonologia, pessoal, estuda então os sons da voz, em conjunto com modelos de línguas que eu extraio de corpos, de uma infinidade muito grande de corpos, eu extraio essas probabilidades aqui, condicionais, e aí eu consigo ter a área do speech recognition um tanto quanto bem resolvida. Para o português, nós temos datasets poucos, escassos e alguns de propriedade privada, por isso que a gente não consegue, por exemplo, baixar um código de um speech recognition feito em alguma linguagem de programação e treinar um modelo para nós mesmos. É muito difícil, porque a gente não tem dados para isso. Pode falar. Essa daqui, algum corpus. No processamento da linguagem natural, existe um conceito chamado corpus. Corpus é um conjunto de textos que representa o domínio que você quer tratar. Por exemplo, se eu quero fazer um reconhecedor de linguagem específica para um sotaque mineiro, eu pegaria pessoas mineiras falando, segmentaria em fonemas, alinharia com o texto e depois faria esse modelo de língua em cima dos textos que as pessoas leram para ter um speech recognition customizado para um sotaque mineiro, por exemplo. Tá bom? E além de uma questão de sotaque, de um regionalismo, tem a questão do domínio também. Eu tenho textos científicos, eu tenho textos jornalísticos, eu tenho textos de redes sociais. Cada um deles tem a sua particularidade, cada um deles vai ter a sua distribuição de probabilidades nesse modelo de língua para auxiliar o speech recognition. Então, vocês estão percebendo quão aberta é a área, quantos desafios nós temos e quão difícil é ter um sistema que seja robusto o suficiente para ser aplicado em qualquer domínio textual, em qualquer região do Brasil? Então, quando vocês forem tentar falar com o Google Assistant e o negócio não funcionar direito, não está com o celular no chão, não. Considere que está ainda em desenvolvimento e a gente tem muita coisa para desenvolver. Bom, morfologia, o próximo nível. A gente tem as 10 classes morfológicas da língua portuguesa. Substantivo, verbo, adjetivo, advérbio, artigo, preposição, conjunção, pronome, interjeição e numeral. E a ideia da morfologia é pegar cada uma das palavras e jogar numa dessas classes morfológicas. Quando eu tenho a morfologia aliada a uma desambiguação, eu tenho o que eu chamo de morfossintaxe. A morfossintaxe ela é útil para alguns processamentos da linguagem natural. Tem coisas que você vai fazer que você só precisa ir até o nível morfológico para fazer o entendimento de um texto de linguagem natural. Por exemplo, é um verbo, estudo é um substantivo, o das é o de mais o as, que é a preposição mais o artigo, classe, substantivo e assim por diante. Mas, por exemplo, estudo pode ser um verbo, eu estudo, ou pode ser um substantivo, é o estudo, que o aqui está omitido. Então, essa ambiguidade é inerente da morfologia, mas quando eu tenho a desambiguação, eu tenho a morfossintaxe, que eu coloco o que é conhecido também como part of speech, que é a função de uma palavra na linguagem. Então, esse é o nível da morfologia. Ok? Vou correr aqui para dar tempo. Nossa, estou muito atrasado. A sintaxe é um outro tipo de análise do processamento da linguagem natural. Por exemplo, olha só que interessante. Eu estou aprendendo sobre PLN. O palestrante disse que eu estou aprendendo sobre PLN. Foi reportado que o palestrante disse que estou aprendendo sobre PLN. Veja, eu consigo pegar uma simples proposição textual e ir aumentando ela indefinidamente. Eu posso construir uma sentença tão grande quanto eu queira. Só que é óbvio que é de prática de um bom escritor não produzir sentenças muito grandes, né? Então, quando a gente vai revisar textos de alunos, tem aluno que escreve um texto, uma sentença de um parágrafo de 15 linhas, né? E para você ler uma sentença de 15 linhas é muito grande, né? É uma oração após a outra, usando conjunções e coordenações, fica uma coisa muito difícil de entender. Então, vejam, mas isso é possível. E a sintaxe, ela se ocupa de entender essa estrutura do texto. Por exemplo, aquela primeira sentença. Eu estou aprendendo sobre PLN. Eu tenho o sujeito e tenho o predicado. E esse sintagma preposicional sobre PLN, eu coloco ele aqui junto com o verbo. Então, eu, sujeito, estou aprendendo. É uma conjugação verbal. Eu tenho o verbo auxiliar e o verbo principal. E eu tenho o objeto desse predicado sobre PLN. Então, esse tipo de entendimento, ele me dá muito mais conhecimento do que o nível morfológico. O morfológico simplesmente diz, isso aqui é um substantivo, isso aqui é um verbo, mas aqui ele coloca qual é a função
que aquele substantivo, por exemplo, está executando naquele texto. Então, por exemplo, um assistente virtual que lê esse tipo de sentença, ele vai entender que a pessoa que está falando com o assistente virtual está fazendo o quê? A ação de aprender. Sobre o quê? PLN. E ela pode guardar aquilo na sua base de conhecimento para futuras tomadas de decisão. Ou então você diz assim, agende uma reunião para as 3 da tarde. Agende é o verbo, está no imperativo, está mandando o assistente virtual fazer alguma coisa. O quê? Agendar o quê? Uma reunião. Para qual horário? Quando? Para as 3 da tarde, 2 da tarde. E ele vai lá e coloca na sua agenda aquilo ali. Quem aqui já fez isso com o Google Assistant ou Siri? Me acorde em 30 minutos. Coloque uma reunião para amanhã, às tal horas. Então, é possível fazer isso. E o nível que me permite tal entendimento é o nível sintático. Ele quebra a sentença em partes e dá qual é a função daquela parte na sentença, o que me permite tomar algumas decisões automáticas. Se eu quisesse estender aquela sentença, eu pegaria aquilo que antes era uma sentença, que aqui está representado com esse nó interno S nessa árvore, e eu jogo como objeto desse sintagma conjuncional aqui. O palestrante disse o quê? Que eu estou aprendendo sobre PLN. Tá bom? Então, a sintaxe ela me permite fazer essa estruturação do texto, identificar cada um dessas porções, o qual é a função dela na língua, e me permite tomar algumas atitudes. Ok? Olha esse nível, o nível da semântica. A semântica, ela dá o significado das porções textuais. Então, por exemplo, imagine esse texto. Meu cachorro estava sentado no banco. Qual banco? Veja, banco é uma palavra que nós dizemos que é polissêmica. Por quê? Ela tem vários sentidos. Pode ser um banco de praça, pode ser o banco de um carro, ou pode ser o banco de uma instituição financeira. Mas e aí, o cachorro vai estar sentado em que banco? Será que ele entrou lá no banco? O segurança deixou ele entrar? Ou ele está sentado no banco da praça? Ou ele está sentado no banco do carro? Onde? Veja, se eu fornecer mais pistas, aí eu consigo definir. Passeando ao redor da praça, meu cachorro estava sentado no banco. Estávamos com o ar-condicionado no máximo. Aí você consegue desambiguar isso aqui, entender que o cachorro estava sentado onde? No banco de um carro. Não era no banco da praça, porque estava em algum lugar com o ar-condicionado no máximo, passeando ao redor da praça. Será que você consegue com a sua casa no ar-condicionado máximo andando ao redor da praça? Ou será que você está lá dentro do banco, está muito calor, o banco está no ar-condicionado no último e o banco está andando ao redor da praça? Né? Veja, são coisas inconcebíveis. Para nós, seres humanos, tão simples de fazer, mas para o computador é um desafio. E montar representações que permitem ao computador fazer esse tipo de inferência é um desafio. Okay? Um outro nível é o nível do discurso. Inclusive, desde 2006, eu tenho trabalhado aqui nesse nível, tanto no nível de um documento, quanto no nível de múltiplos documentos. Em 2006, fazendo a segmentação. Em 2008, fazendo a simplificação textual. No mestrado, fazendo análise discursiva multidocumento, entre vários documentos. E no doutorado, dentro de um só documento, análise do discurso. Mas a análise do discurso, ela tem essa intenção. Estudar a estrutura do texto, as intenções do autor e as relações entre as porções textuais. Por exemplo, imagina essa sentença. Uma das características mais notáveis do modelo quântico da física é o conceito de superposição. Em algumas situações, alguns objetos ou partículas podem assumir 2 estados diferentes ao mesmo tempo. Isso aqui foi tirado de um texto falando sobre a computação quântica. Veja, qual é a relação entre essa primeira parte e essa segunda? Não é uma relação de explicação ou de definição? O que isso aqui está fazendo? Algumas situações, alguns objetos ou partículas podem assumir 2 estados diferentes ao mesmo tempo. Isso aqui está explicando o quê? O conceito de superposição. Então, o nível discursivo, veja, ele é muito mais elaborado. Além de você identificar o que é um cachorro, onde o cachorro está sentado, qual é a função que eu tenho na sentença, qual que é o sujeito, o verbo, o objeto, o objetivo é identificar esse tipo de relação. O que uma parte de um texto tem relação com a outra? Quando os assistentes virtuais começarem a fazer isso de forma automática, eles vão evoluir bastante. Porque você pode estar aqui, numa sala, tem alguém aqui do projeto da Casa Assistiva, do Laboratório Alcance? Tem? Como é o seu nome mesmo? Estênio, isso, eu não lembro os nomes. O Estênio é de um projeto da Casa Assistiva. Qual que é o objetivo? É você estar dentro de uma casa, pegar um celular, falar com o celular, ele fazer o speech recognition e tomar alguma atitude. Por exemplo, você vai falar assim,
está muito escuro aqui. Aí a casa entende, puf, acende a luz. Não está nesse nível ainda, né, Stênio? Você vai falar assim, nossa, que calor, estou suando aqui dentro. Puf, o ar-condicionado liga no máximo ali para te refrescar. Esse tipo de ação só é possível a nível do discurso. Porque você entende o que, que o autor está querendo dizer com aquele texto. E é desafiador, tá bom? Bom, todos aqueles entendimentos, fonologia, morfologia, morfossintaxe, sintaxe, semântica e discurso, todas aquelas interpretações, aquelas caixas isoladas, elas vão gerar algum tipo de conhecimento. Elas vão fazer com que o computador tire alguma representação daquilo que foi dito. E essas representações, elas podem ser feitas de várias formas. Bases lexicais, grafos semânticos, árvores sintáticas e discursivas. Então, voltando àquela questão das capacidades cognitivas, você tem a linguagem, que é uma capacidade que nós temos de gerar e entender, através da percepção da audição, mais especificamente. A gente consegue conceber isso do meio externo. A gente foca em alguma coisa e a gente recorre à nossa memória. Então, o PLN, ele também precisa tratar essa questão da memória num sistema cognitivo artificial. Onde que eu vou buscar informações a respeito do texto que eu estou lendo? Eu não vou tomar toda a atitude que eu preciso tomar de uma sentença só que eu estou lendo. Eu vou ler a sentença, entender a sentença, saber qual é o sujeito, o objeto, a semântica daquilo, a intenção do autor, mas eu vou recorrer também a uma base de conhecimento. Então, a representação do conhecimento, ela tem suas várias formas, dependendo do nível ao qual eu estou recorrendo. Eu citei aqui a Wikidata e a OpenWordNet. E tenho também os Tree Banks, que são bases de conhecimento de análise sintática, de análise semântica e análise semântica lexical, que estão nessas bases aqui. Eu estou sendo bem superficial, porque o tempo não permite entrar em detalhes aqui. O objetivo dessa palestra é dar mais uma visão panorâmica do que em profundidade. É mais uma apresentação em largura do que em profundidade, para vocês terem um conceito um pouquinho melhor da área do processamento da linguagem natural. Tá bom? E aí, como que a gente lida, dadas essas representações, com a subjetividade e a ambiguidade? Bom, eu tenho corpos e eu tenho porcentagens. Dali eu tiro, como que se tem alguma coisa que é subjetiva, como que eu vou entender? Depende de como está no meu corpos. Como que eu vou entender uma coisa ambígua? Ah, vai pelo que mais acontece, mais ocorre. Tá certo? Muito bem. E aí, a gente chega então a algumas aplicações do processamento da linguagem natural. Por exemplo, análise de sentimentos. O professor Denilson trabalha com isso e há duas semanas atrás apresentou uma palestra sobre o assunto, dando uma cobertura também em largura a respeito do tema. Mas a análise de sentimentos, ela atua no nível semântico do PLN, mais especificamente, o forte é no nível semântico, mas não tem, veja, não tem como você tratar o nível semântico da linguagem sem ter o entendimento da sintaxe. E não tem a sintaxe sem a morfologia. Ok? Então não tem como tratar, fazer análise de sentimento sem recorrer a vários níveis do processamento da linguagem natural. Mas o mais forte é a semântica. E, por exemplo, o que eu posso usar análise de sentimentos? Beleza, eu li um texto e eu sei, aquele texto, o autor está feliz, ou ele está triste, ou ele está pé da vida, porque um software não funciona, etc. O que aquilo pode me ajudar? Aí que vem as aplicações do PLN. O processamento da linguagem natural, ela se desenvolve em duas frentes. Uma frente que sustenta a área, desenvolvendo ferramentas de base, parsers sintáticos, parsers discursivos, etiquetadores morfossintáticos, analisadores semânticos, tem lá a tarefa de base, ferramentas de base do PLN, e tem coisas que se constroem em cima dessas ferramentas. Por exemplo, eu tenho lá um analisador semântico que faz análise de sentimentos. Mas para que eu vou usar isso? Aí vem as aplicações. Por exemplo, fazer correlação de reviews com má qualidade de software. Acho que não tem ninguém do departamento de engenharia de software aqui. Tem uma pesquisa do professor Rafael Durelli que está sendo feita. Qual a correlação entre os reviews de um aplicativo Android no Google Play e a questão de existir bad smells no código? Bad smell são indícios de que o código está mal escrito. E pode, portanto, tem maior probabilidade de conter bugs. Qual a correlação? Será que a análise de sentimentos me dá algum indício disso? Tem correlação ou não? Isso é uma pesquisa que a gente está fazendo. Uma outra possível aplicação, imagina, você tem lá as cotações de uma ação na Bolsa de Valores ou da venda de café. Tem uma startup de alunos aqui da UFLA que trabalha com essa questão de predição de cotação de café. E aí, será que se eu olhar simplesmente para aquele time series, aquele monte de dados numéricos, eu vou conseguir uma boa predição? Se fosse assim, muita gente estaria rico fácil, né? Porque é só você pegar os dados
históricos da bolsa de valores de determinadas ações que estão lá há um bom tempo, e você conseguiria fazer uma predição para você, ó, vou comprar a ação agora, vou esperar, porque tem uma predição aqui de uma venda, de um aumento da ação aqui em 300%, aí eu vou vender. Ó, quem tivesse conhecimento disso poderia estar muito bem, mas não dá para fazer isso simplesmente com os dados numéricos. Então, será que se eu pegar as notícias da época, eu consigo uma melhor predição? Por exemplo, se sai um boato que a Nike está usando mão de obra escrava, que a Nike está usando materiais tóxicos, que está gerando câncer no pé das pessoas e coloca e dissemina aquilo nas redes sociais, será que isso influencia ou não nas ações da Nike? Com certeza, sim. Aqueles boatos, ou não sei, que tinha rato na Coca-Cola, barata, essas coisas outras, será que aquilo não influenciou? É uma coisa legal de se verificar. Como que eu faço isso de forma automática? Você vai ficar lendo 1000 notícias por dia? Não. Você vai fazer um analisador de sentimentos para ler as notícias, falar essa notícia é positiva ou é negativa a respeito dessa entidade Nike, por exemplo, ou Coca-Cola, falando de cada um dos conceitos e a polaridade, e correlacionar com as ações da Bolsa. Certo? Uma outra coisa, fake news. Quem aqui já ouviu falar de fake news? Fake news é você verificar se uma determinada notícia é verdadeira ou não. E tem softwares que fazem isso. Tá? O e-commerce. O e-commerce faz análise de sentimentos a respeito de um produto para saber qual produto indicar na hora de vender. Americanas, por exemplo, tem um catálogo de mais de 5 milhões de produtos. Quando você busca um determinado produto, você pode ter 100 representantes daquele produto. Qual que você vai colocar em primeiro lugar? Depende. Aqueles que o autor, que os usuários gostam mais, será que não vai ter mais chances de vender? Quem aqui consulta reviews antes de comprar um produto? Aí, boa parte. Então, vejam, olha só, isso aqui é o que há no momento para a gente usar análise de sentimentos e fazer umas coisas bem legais para essa questão do e-commerce, né? Bom, outras aplicações. Agentes conversacionais. Casa assistiva foi um caso que eu citei, e tem os assistentes virtuais. Os mais notáveis aí, né, mais proeminentes, são o Google Assistant, a Cortana e a Siri. Né? Existem outros, mas esses aqui são o que o pessoal costuma mais brincar nos smartphones. Usam para algumas coisas práticas, mas é mais para ficar brincando. Né? Eu me lembro que eu já pedi para a Siri cantar um beatbox, depois já... não é novidade. Quem já não fez isso, né? Fala para a Siri cantar um beatbox e ela canta, né? Faz lá um esquema bem legal, vai aumentando a velocidade, fica uma coisa bem legal. Por enquanto, a gente está brincando com os assistentes virtuais, mas o objetivo na sua concepção não foi esse, certo? E quanto mais conhecimento de todos aqueles níveis do PLN se tiver, quanto mais eu souber fazer inferência nas bases de conhecimento linguísticas, melhores vão se tornar esses assistentes. Quanto mais se desenvolver o nível semântico e discursivo da língua, mais versatilidade vão ter esses assistentes virtuais, tá certo? Olha só que interessante, chatbots tem um certo overlap com os agentes conversacionais, é um tipo de agente conversacional, mas o chatbot é aquelas engrenagens que são colocadas em alguns canais de atendimento para que evite de uma pessoa humana ter que atender uma pessoa na sua requisição junto à empresa. Então você entra lá no site, sei lá, da Semig, ainda não tem, mas, sei lá, algum outro site e você consegue conversar com o assistente para fazer a compra. Por exemplo, ou tem aquelas caixinhas de compra, já viram? O Echo da Amazon, ou tem uma caixinha que a Google está desenvolvendo também. A Americanas estava com o planejamento de fazer isso daí, mas aí eu saí de lá e eles ficaram sem profissionais de PLN, então a gente tem que formar mais para ir lá ajudar eles a desenvolver isso daí. Mas vejam, é uma tendência muito alta. Tem muitos editais de muitas empresas de capital público e privado que estão com interesse de desenvolver chatbots. Só que o interesse é tão grande, é um hot trend de 2007, 2018, mas que está dando muita frustração. As pessoas estão desenvolvendo, colocando muito esforço ali, mas não está gerando o resultado que você gostaria que gerasse. Então, isso aconteceu com várias tecnologias. As tecnologias surgem potencialmente legais, mas aí tem uma onda de frustração, não conseguimos desenvolver. Por quê? Porque a base não está bem desenvolvida. Aí tem o esfriamento do interesse, do financiamento em cima daquilo. Quando se desenvolve as lacunas que foram identificadas, aí esse negócio surge de novo com mais sucesso. É o caso da rede dos deep learnings. A deep learning ela surgiu em 1950, aproximadamente. Já tinha muita pesquisa nisso, mas você tinha computadores que não conseguiam fazer cálculos vetoriais. Faziam
pouquíssimo paralelismo, era muito pequeno o grau de paralelismo. Agora não, agora você tem GPUs que têm um grau de paralelismo enorme, e as deep learners surgiram novamente com uma magnitude de neurônio semelhante à do cérebro humano, que resolve muitas coisas melhor e mais rápido que o ser humano. Então, o chatbot tem essa mesma, eu estou visualizando essa mesma curva de desenvolvimento. Mas existem pesquisas que dizem que até 2020, 85% das interações dos consumidores será conduzidas por mecanismos automáticos, são chatbots. Atualmente, algumas empresas usam esses sistemas como um sistema de triagem. Será que se eu tentar interpretar o que o usuário está querendo, eu consigo encaminhar ele para alguns lugares para resolver a questão dele? E se eu não conseguir, eu chamo um assistente humano. Então, eles usam isso como um sistema de triagem, mas não cobre quase nenhum dos casos, né? Cobre alguns casos, muito poucos, mas a maioria acaba chamando o assistente humano e aí gera uma certa insatisfação, tanto nos desenvolvedores quanto nas pessoas que estão utilizando essa tecnologia. Bom, outras aplicações. O tempo já está quase se esgotou, já praticamente se esgotou, mas ó, a gente tem tradução automática, sumarização automática, reconhecimento de entidades e correferências, sistemas de perguntas e respostas, recuperação de informações. É uma série de aplicações que usa todos aqueles níveis de interpretação textual do PLN para fazer alguma coisa. A tradução automática, inclusive, é a fundação do PLN. Na história do PLN, em 1954, teve isso. Daqui a pouco eu mostro uma imagem a respeito disso. Ah, outra coisa interessante. O PLN, ele é legal, mas para eu interagir com um computador usando PLN, eu estaria restrito só ao texto. Ou o texto falado, ou o texto escrito. Se eu quero evitar erros, eu vou lá e escrevo, porque não tem aquele problema de ter erros na hora de fazer o reconhecimento da fala. Mas eu posso interagir com fala, posso interagir com texto, mas e se eu quiser interagir com o computador, não só com a linguagem, mas também com imagens? O que eu faço? Aí eu tenho tarefas que são chamadas de tarefas multimodais, porque elas não usam só um tipo de informação, mas vários tipos de informação. Quem aqui já usou o Google Translate dessa forma? Você viajou para um país de língua cirílica, que o alfabeto é cirílico, e você não consegue nem ter uma noção do que está escrito ali. Aí você pega o Google Translate, habilita a sua câmera, foca naquele texto e o Google Translate ele faz a tradução exatamente em cima do texto. Então vejam, isso aqui é uma coisa multimodal, que utiliza PLN lá no fundo, mas que tem uma camada de interpretação visual, de fazer o reconhecimento da imagem, fazer a conversão OCR, Optical Character Recognition, transforma em texto, converte e gera novamente o texto numa fonte parecida, com a cor parecida, com o tamanho parecido. Então, é uma tarefa multimodal. E aquilo que eu tinha dito, em 1954, cientistas da IBM, da Universidade de Georgetown, eles, por motivos bélicos, fizeram desenvolvimentos para tradução automática, do russo para o inglês, porque era aquela época da Guerra Fria, e eles queriam interpretar o que os russos estavam transmitindo. Só que imagina, você vai ter um monte de russos lá trabalhando para o governo norte-americano, poderiam ser espiões ou não, mas enfim, eu quero um sistema automático que faz a tradução do russo para o inglês. E esse sistema era capaz de fazer a tradução à velocidade de 2,5 linhas por segundo. Imagina, naquela época, se falassem para ele, você vai ter um aparelhinho na sua mão que você vai colocar na frente desse texto, ele vai traduzir na tela do equipamento. Era intangível na época. Então, há muitas coisas que hoje nós temos como difíceis e intangíveis, mas daqui a algumas décadas vão ser brincadeira, né? Como esse que eu estou mostrando. Já estou terminando. Uma outra coisa muito interessante no tratamento multimodal é a questão da rotulação ou descrição automática de imagens. Por exemplo, não sei se vocês conseguem ler aqui, mas eles desenvolveram um sistema utilizando o Deep Learning que olha para uma imagem e descreve em texto, em linguagem natural, o que está acontecendo naquela imagem. Imagina um cego navegando na web. O cego ele consegue ter a sintetização da voz de um texto escrito, de uma fórmula matemática. Mas e de uma imagem? Se o confeccionador lá do site não colocou uma tag dizendo do que se trata aquela imagem, vai simplesmente o cego vai ouvir imagem. E ele queria tanto saber o que tem naquela imagem, mas ele não pode. Está inacessível aquele conhecimento a uma pessoa cega. Agora, com esse tipo de tecnologia, eu consigo pegar a imagem, automaticamente dizer para o cego o que tem naquela imagem. Então, é uma coisa muito interessante. Se eu quiser, além de descrever uma imagem, eu consigo identificar, segmentar os objetos e dar um rótulo para aquilo. Se você usar o seu Google Fotos, ou Fotos, tanto do iOS quanto do Android,
vocês conseguem digitar uma palavra e buscar uma imagem. Digita lá cachorro no Google Fotos. Vai vir das suas fotos, as fotos que contêm cachorro. Porque essa técnica já é aplicada nas suas imagens. Certo? Então, isso é um tipo muito interessante. Outra coisa é que para o desenvolvimento da área, grandes empresas como a Google, a IBM e a Microsoft disponibilizam APIs para vocês fazerem consultas desses níveis morfológicos. Só que, mais uma vez, ou é paga, ou é muito bem desenvolvida para o inglês e tem as suas pendências aí para o português. Então, isso mostra a lacuna que nós, falantes da língua portuguesa, temos aí como desafio para o desenvolvimento. Uma coisa legal é que o LinkedIn, ele não trabalha com pressuposições sobre o que está crescendo ou não. Ele trabalha com fatos, porque ele tem não sei quantos milhões de usuários na sua rede. E os usuários são pessoas de empresa que falam, eu quero profissionais com esse skill, com aquele skill, com essa competência, com aquela competência. E houve um aumento nesses dois, três anos aqui, de 190 de pessoas que têm um skill nessa área de inteligência artificial. Especificamente, redes neurais, deep learning, machine learning, com ferramentas como ECA e scikit-learn. Inclusive, no Hackathon, no Hackathon que foi disponibilizado para vocês, olha só que legal, scikit-learn, NLTK, que é Natural Language Toolkit, para Python, e o ECA. Então, está bem condizente com aquilo que está no mercado. Surgiu um edital do CEMIG que fecha na segunda-feira, olha o que eles pedem, dois dos eixos da digitalização, assistente digital para busca inteligente de informação, inteligência artificial aplicada ao relacionamento com o cliente, nada mais do que chatbots, ou sistema de busca inteligente que consiga o cara falar alguma coisa e ele buscar nos dados internos da empresa a respeito daquilo. Então vejam a proeminência desse tipo de conhecimento. E aí eu aproveito e termino aqui a minha palestra. Opa, travou aqui. Ups, travou justo agora. Eu estou montando um grupo de estudos exatamente nessa área, processamento da linguagem natural e inteligência artificial. Então, imagino que alguns dos que aqui estão já sabem disso. Ainda não começamos, mas a gente vai começar provavelmente ou na semana que vem ou na outra com esse grupo de estudos. O objetivo é estudar cada uma desses níveis de interpretação textual um pouco mais a fundo, conhecer a área de PLN, conhecer a área... Poxa, travou, queria mostrar aqui para vocês. Já viram? O Mac travou, porque é um software da Microsoft no Mac, aí vocês viram o que dá, né? Tá. A gente vai estudar PLN, inteligência artificial, mais especificamente, machine learning, e focando em deep learning. A gente vai ver ferramentas como Jupyter Notebook, Pandas, Matplotlib, scikit-learn, NLTK, olha lá, ele parou. E a gente vai, numa segunda parte, a gente vai focar em resolução de problemas. E aí a gente quer formar pessoas, fornecer conhecimento para participação em hackathons. Então, se a gente já tivesse, por exemplo, esse grupo de estudos, provavelmente a gente estaria participando desse hackathon que a Accenture está promovendo. Então, a ideia do grupo de estudos é nós dividirmos em duas partes. Na primeira parte, a gente vai ver, apresentar essas áreas, PLN, IA, Machine Learning, Deep Learning. Depois a gente vai ver algumas ferramentas, o Jupyter, TensorFlow, Keras, o TensorFlow Linguagem Deep Learning do Google com Keras, que é um wrapper para desenvolvimento em Python. O scikit-learn, Pandas e Matplotlib, que em conjunto com o Jupyter Notebook é muito legal para fazer o Data Science. E a gente vai ver outros frameworks como o NLTK. E numa segunda parte a gente vai ter hands-on resolvendo problemas mesmo. Então o objetivo dessa palestra foi apresentar a área como um todo para vocês conhecerem o que é o PLN, como que o Machine Learning e o Deep Learning envolveu, eu não consegui apresentar, mas a gente vai ter esse grupo de estudos. Então, quem não conhecia de PLN agora conhece, quem não conhecia dos desafios, aplicações agora conhece, e está aí uma oportunidade do grupo de estudos. Vou deixar aqui esse link que você pode entrar, colocar seu e-mail, os horários que você pode participar, para eu agendar ali os melhores horários, imagino que um ou dois grupos horários durante a semana, para a gente começar a fazer isso aí. A ideia é ser reuniões rápidas de uma hora, para a gente conhecer e colocar a mão na obra para desenvolver esses skills. Ok? Depois, se vocês quiserem, eu volto aqui. Mas muito obrigado pela atenção e agora estou aberto a perguntas. Obrigado, professor Eric. Agradeço pela apresentação, pela excelente palestra que nos propiciou aqui hoje à tarde. E abro agora a sessão de perguntas, se alguém tiver alguma dúvida.
Acho que com certeza deve ter. Se não tiver, eu tenho. Oi, tudo bom? Sou o Leonardo. Parabéns pela palestra, gostei bastante. Você falou que a dificuldade da máquina é na parte da subjetividade e da ambiguidade. E que isso, o banco de dados, da experiência que ela teve com a pessoa, ela consegue solucionar. Agora, a ironia e o sarcasmo, é a mesma forma? Não, a ironia e o sarcasmo, ela depende de algumas informações um pouco contextuais. Por exemplo, para resolver uma ambiguidade, pegar uma frase preposicional, ou eu faço o anexo daquela frase preposicional ou no predicado, ou no sujeito, ou numa parte do objeto, isso aí eu posso extrair de um corpus, está ali intrínseco. Agora, uma ironia ou um sarcasmo é uma coisa que envolve mais coisas extrínsecas também. É, existem pesquisas, principalmente de um pesquisador italiano, não lembro agora a referência, mas depois, se te interessar, eu posso passar para você, que ele tem técnicas específicas para isso. Mas, por exemplo, a ironia, como eu apresentei naquele exemplo. Se você disser, está um belo dia para caminhar com um cão, mas você não tiver conhecimento extrínseco, por mais que você tenha probabilidades da formação daquela frase, você não consegue resolver uma ironia, você vai identificar aquilo como uma coisa literal. Você vai identificar que é uma ironia se você obter contextos externos. Às vezes, o próprio contexto do texto te fornece isso. Por exemplo, chuvoso, um dia chuvoso, não é propício para uma passeada, para passear, não é? Pelo senso comum, aí entra a probabilidade na resolução de ironia. Por exemplo, quem gosta de passear em dia chuvoso? Pode ter quem passeie, mas a maioria não gosta. Pode ter quem passeie, mas a maioria não gosta. Então, pela maioria, eu resolvo uma ironia. Porque eu tenho esse senso comum. Existem algumas pesquisas lá na USP de São Carlos, junto com a Federal de São Carlos, tem um grupo que ele fazia levantamento de senso comum. É o Open Mind Common Sense, o projeto internacional sobre isso. Que é você obter informações de senso comum. De onde você sabe que um dia chuvoso não é propício para um passeio. E aí você resolveria a ironia nesse caso. O sarcasmo já é um pouco mais difícil ainda. Né? Que o sarcasmo, por exemplo, é você, naquele exemplo, olhar para uma pessoa e falar assim, nossa, essa maquiagem está bonita, mas seu rosto é muito melhor. Né? Foi um sarcasmo. Como que você resolve isso? Então, existem técnicas que na atualidade resolvem parcialmente o problema, mas tem coisas que são, até o momento, intransponíveis. Mas existem muitas pesquisas, muitas conferências internacionais que tratam de ironia e sarcasmo na linguagem natural. Mais perguntas, pessoal? Boa tarde. Queria parabenizar primeiro o senhor pela palestra. Bom, você disse um pouco sobre a sintaxe da língua portuguesa. Mas no caso da sintaxe de sintaxes orientais, teria dificuldade? Como que seria? Então, toda língua tem uma gramática, que é a gramática que diz a sintaxe, certo? A sintaxe ela está relacionada com a morfologia e com a parte lexical. Se você pegar uma língua que não é asiática, por exemplo, mas é a língua alemã, para você tratar a língua alemã, você tem o desafio de identificar as palavras, porque tem muitas palavras que são concatenadas naturalmente. Então, a etapa de tokenização é muito importante. Por exemplo, o japonês. O mesmo símbolo representa uma oração. E aí, como que você faz isso? Como que você pegaria um símbolo e faria análise sintática dele? Então, tem seus desafios e isso está relacionado com a etapa da tokenização. A tokenização ela vai definir as unidades mínimas para você montar uma estrutura sintática. Então, dependendo da granularidade de você tratar a sintaxe nas línguas orientais, você vai ter que fazer a quebra daqueles símbolos que estão apresentados de forma única para aquilo. Mas eu confesso que eu não tenho muito conhecimento em línguas orientais, então eu precisaria estudar um pouquinho mais sobre isso. Mas despertou curiosidade, vou pesquisar papers a respeito disso. Mais alguma, pessoal? Mais alguma pergunta? Eu tenho. Eric, eu queria saber o seguinte, existem algumas áreas de pesquisa que, isso eu vejo muito na minha área de otimização, que pegam um contexto de um problema e tentam achar soluções que generalizam, algoritmos robustos o suficiente para você generalizar aquele problema que
de tal forma que você consiga resolver outras variantes de uma forma eficiente. É, quando você falou da questão do sotaque, me veio à mente a seguinte pergunta. Como é que está o estado da arte na sua área, na parte de voice recognition, por exemplo? No sentido de os trabalhos que hoje surgem de pesquisa estão especificando ou estão tentando generalizar algumas propriedades de forma a gerar algoritmos robustos para resolver esses problemas? Pelo que eu tenho percebido, é mais, mais com o objetivo generalista. Porque teve uma aluna do laboratório onde eu me formei, a professora Paula se formou lá também, que é o NILC, lá da USP de São Carlos, o professor Denilson ontem esteve aqui, lá da USP de São Carlos também. Veja, uma das pesquisadoras que formou, teve seu doutorado lá, ela, por aquela chamada da FAPESP, que é um órgão de financiamento do Estado de São Paulo, ela formou uma startup para fazer speech recognition para o português, que, como eu disse, é uma lacuna ainda, porque existem muitos sistemas privados que resolvem particularmente bem, mas ela focou nesse tipo de solução para ela não ter que depender de outras plataformas. E qual que foi a ideia dela? Ela pediu financiamento para a FAPESP e ela deu R$30 para cada pessoa ler um conjunto de 200 sentenças, se eu não me engano. E aí ela investiu lá não sei quantos, acho que foi R$12 mil, para fazer o recolhimento de pessoas falando do Brasil inteiro. Então ela buscou representantes de vários sotaques, de várias regiões, para ter uma coisa mais robusta. Só que alguns sistemas de sintetização de voz, dependendo do modelo como ele é treinado, ele visa o geral. Ele vem com o modelo pré-treinado, mas você consegue fazer uma calibragem antes do uso. Se eu não me engano, o Android ele permite isso. Você, quando ajusta eu não sei se o Android ou algum outro framework de reconhecimento de fala, você fala algumas coisas para ele ajustar, para ele reconhecer os seus fonemas e ajustar melhor o sistema, que antes era tão generalista, poderia errar para você. Tá? Mas eu vejo que ele busca mais o generalismo. Bem, muito obrigado. Só acrescentando, para quem gostou desse tema, a gente tem a palestra amanhã do professor Jadson, que é um professor aqui do DCC, recém-contratado aqui do DCC. Vai ser às 1:30 PM, se não me engano. E na quinta-feira a gente tem uma palestra sobre Machine Learning, né, inteligência artificial, do professor Rodrigo Melo, que é uma das referências no Brasil nessa área. A palestra vai ser por videoconferência, porque o Rodrigo Melo está em Paris como professor visitante. Então ele se disponibilizou a fazer essa palestra via videoconferência. Então, para quem gostou, é uma excelente sugestão para comparecer aqui à quinta-feira às 9 da manhã. Para a gente finalizar, eu vou fazer aqui o sorteio. Eu queria que o Eric falasse o número de 1, entre 1 e 84, por favor. Isso. Pode, claro. Tá bom, vai 50. Quem é o 50? Maurício Vieira dos Reis. Ah, esse eu conheço. Maurício.